mais alguma cesta? Ou... É
Pá, o que eu vos digo é, até te segurares acima daquilo é mais difícil. Mas depois te segurares é mais fácil para evoluir. E percebes, não é? Que tens só uma orientação. Tens os dois pés no mesmo sítio, quando seguras o outro. O problema é que coordenares ali os dois pés. Não estava assim uma dor do caraças no jogo, não é? Fazia o resto. Mas tínhamos no teleférico, sim. Ah, duas ou três, acho que um tem duas pistas, uma para cada lado. Também foi aí, aquela cena de pôr na cara. Foi a primeira, deve ser a primeira ponta da gente para ela. Deve ser, deve. Quando nos contas uma unha, assim, nenhuma daquela, pareceu uma unha. Ótimo. As pistas até ficavam mal, não sei se é. Eu acho que é diferente. Só que estava um cheio de gelo, nessa parte era fechado. Mas foi nessa. Outra vez tínhamos a parada ali que eu tenho ali, não sei se te lembras também. Depois para fazer um outro zolo, para o pessoal começar a aprender. Sobes aqui e não sobes nada, sequer. Só um bocadinho, depois deixas de lado de lá. Ah, é quase impossível. Mas aquilo é para aí 100 metros, a outra tem um bocadinho mais de 100 metros. Vou ir aí, mas tu não tiveste salvas. Ah, até é provável. Até é possível. É tudo feio, começaste na missão. É tudo feio. Os depois no final, tinham direito a ir andar de ski. Botar por andar de ski. Isso foi só. Pegar os skis, ir lá para cima, descer e ir. Então, não pode ser assim. Aí é só não cair porque o professor ia tendo lugar que não fazer desse lado de calma. Ela não tinha cheio de medo. E eu caía. Fico maluco. Assim que apaguei a pista a sério. Não chegou um pé. Não, já apagaste o jeito, meu. Apaguei o jeito, apaguei. Não consegui, era tão mal. Thank you.
mais uma, vai. Deu uma? E convinha lá ir ao ginásio, mas... Também. Isso é que era bom. Só existe porque eu vou, há dois meses que eu vou, se, em dezembro e em janeiro não fui ao ginásio. O Eduardo está a dar aula, o Eduardo está a dar. O Manuel está a dar aula, se calhar
costumo dizer, Deus me atalha. Mas também às vezes se diz que se tem de continuar e isso não dá. Ele olha para onde quebra a bola e põe, sei que não é assim. Mas um caixinha. Quando ele desencaixa, ele fala. Era uma fixe, pá. A gente arranjava com a linha. Você vai fazer o Luiz e já caiu. Bate com bola devagar. A bola, com força. Vai ao chão, perde a velocidade. Vai ao vidro. Ganha a velocidade outra vez. E apanha, ganha a velocidade, já vem mal. Mas a bola não está no. Bola com força. A posição para quem ataca. Leva o cara assim. Dá tempo para o outro. Olha, gente, para os gajos do outro PT. Os gajos não. Pois, para quem tem. Diz? Para quem tem. Se tu meteres no meio, certo? Eu me suspendo. Ou seja, ainda não fiz esta merda. Vocês me apanhado na parte das bolas, apanhado. A mesma hora vai ouvir e relação para mim. A gente apanhou muitas. Aí depois começamos a encaixar. No início, mais difícil. É mesmo? Relação. Esta ali, dá para apanhar. Fácil. É diferente. O poder era puxar cá em cima. Não, isso é para trás. Isso deu, vocês apanhavam as bolas todas, cara. Quantas enfiadas? Muita diferença. É? Muita comida no livro. Aquilo é bico. Aquela cena. Acho que deve ser bico. É o bico. Agora chega a casa, põe aquilo, olha o trincão. Faço isso não. Sim, mas até para as pessoas.
ser. Se eu tiver mal do grupo, se puder. Essa já foi o meu caralho. Hoje agora comprei umas ASICs agora e fiquei muito alto. Depois tinha uma ASICs que cheguei, elas jogaram as ASICs de lado, elas jogaram. E se tivesse o tolo... Estava em promoção, porque era um duplo produto, isso não era o mesmo produto que eu não podia fazer para o cliente. Eu vou lá, gostava de ser federal, comprei umas ASICs para andar. Agora sempre os pulmões. Oh, pai, agora tem os afrinhos. Mas é verdade, eu não pensei. A gente queira ao chão e tomar sempre é lá, mas não tem sabido. Só para tirar um curso de pessoa. Tanto aí a andar como não. Ah, eu gosto muito de ASIC também. Eu adoro. ASIC é uma coisa boa por causa das coisas. Mas a qualidade do material. Dá tempo que a bola vai lá para fora. Não, isto é excelente. Mas é muito difícil a bola ir para fora. Quando uma bola fora e então com isto. Faz logo uma bola. Aí tem que ficar. Sim, mas é mata, o que é que eu queria fazer? Quer mandar a loja, quer mandar a fora. Esquece, não se quer arrepender, bater o vidro. Vamos falhar, não consegui. Sim, mas para ver já com os seus atletas, que é para vocês, vamos aqui para conhecer os juros dos outros.
Mas deixa que cura. Já uso lentes, pá. Thank you.
Sim, meu nome. Thank you.
Я пропал первый.